Salve, André. Essa semana acaba novamente nossa Páscoa. O Congresso voltando o taxar de precisão arrecadar e a trollada vai entrando. Que tristeza. Cara, mas é isso aí, cara. Eu particularmente não tenho mais críticas palpáveis ao governo atual, porque não importa o que eu fale, né? Não importa o que eu fale, eu sou errado, né? Eu acho interessante quando... Agora, semana passada, eu fiz o vídeo do AliExpress, né? Onde eu larguei umas poucas e boas pra galera que vive de comissão de AliExpress, né? Larguei umas poucas e boas, né? Falei assim, ah, agora que a aguinha tá... Parece que teve uma petição lá, criada por um esquerdista, que fez o L e falou que nós tínhamos que lutar contra o bolsonarismo, né? Porque imagina, né, cara, o bolsonarismo era fascista, era nazista, era estuprador de girafas, não é mesmo? Aí, o cara pegou, né? O cara pegou e a aguinha bateu na bunda, porque entrou o governo do amor, do paz e do amor e do coraçãozinho, né? E aí ele viu que o negócio dele, que a empresa dele, pode simplesmente chegar ao fim. Com 60% de taxação de AliExpress, mais 17% de ICMS, nós simplesmente vamos aí inviabilizar o AliExpress. E eu sou totalmente franco com vocês, eu já ganhei algumas dezenas de milhares de reais do AliExpress, tá? Só do microfone Fifine, eu vendi mais de 1000 Fifines. Eu fiz o vídeo do Fifine, no primeiro mês eu vendi mais de 1000 Fifines. Só da Fifine eu ganhei mais de 10 mil reais, em um único vídeo, em um único microfone. Só da comissão do microfone da Fifine. E com o passar do tempo a gente fez vários reviews, o pessoal encheu o saco. Eu particularmente não queria ter feito o teste de Xeon, nunca dei bola pra esse tipo de coisa. Mas devo admitir que foi uma grata surpresa, né? O kit Xeon do AliExpress é realmente muito bom para diversas placas de vídeo, né? Até o começo das placas de vídeo ele realmente é um kit interessante. E eu fiz o teste e falei isso no meu vídeo, ponto final, acabou. Vamos pro próximo vídeo. E fomos pro próximo vídeo, fizemos teste de algumas placas do AliExpress. Tem muito produto lixo no AliExpress, mas assim como também tem muitos produtos bons. Eu particularmente sou cliente do AliExpress, há alguns anos, entendeu? Tem produtos muito bons, tem produtos muito ruins. Mas o cara lá que fez o L e falou que era pra vocês não votar no genocida estuprador de girafas, agora sentiu que com o governo do amor, a aguinha tá batendo na bunda. Aí né, aí quer fazer um abaixo-assinado pra colocar lá até 100 dólares 0, de 100 a 200 dólares 5%, de 200 a 300 dólares 10%. E algumas pessoas, como Rodrigo Baltar, né, fizeram reacts dessa petição aí e falaram, cara, não tem, esse valor é completamente irreal, né? Vocês pararam pra pensar que se nós colocássemos até 100 dólares 0, até 200 dólares 5 ou 10%, 200 a 300 dólares 10%. Vocês já pararam para pensar que se a gente realmente fizesse isso, todas as lojas do Brasil iriam fechar? Todas? Não loja de informática, esquece informática, irmão. Computador de cu é rola. Esquece informática, foda-se loja de informática, loja de computador, loja de bens irrelevantes que você não precisa. Foda-se isso. Mas você já parou pra pensar que diversas outras lojas de diversos outros segmentos simplesmente quebrariam se isso acontecesse? E novamente, eu sou ANCAP, eu acho que qualquer imposto acima de zero é roubo, ponto final. Ponto final. Mas tem um motivo, da taxa ser 60% do valor. E outra coisa, esses estelionatários, esses bandidos que ficam fazendo esse tipo de não perca a oportunidade, pode ser o último dia, agora é o momento, sabe? Fazendo com que vocês tenham o medo de ficar de fora, o fear of missing out, né? O medo de perder, esses estelionatários do teu sentimento, né? Eles não falam pra vocês... Eu preciso dar a cartada. Eu trabalhei 5 anos e meio com importação e exportação. Você, não é taxado em 60% do valor do produto. Você é taxado em até 60% do valor que o fiscal acha que é o produto. São duas coisas levemente diferentes. Porque uma coisa é eu comprar um cartãozinho da Lexar de aqui, ó, 64 GB, né? E esse cartãozinho custa R$200. E o cara vai lá e coloca, sei lá, 40 dólares, 42, 40, 40 e 10, 42 dólares, 45 dólares ele declara lá. Uma coisa é ele declarar 42 dólares nisso aqui. Outra coisa, ele botar 5 centavos.
O fiscal vai pesquisar na internet, cartão Lexer, 64 GB. Ele vai pegar o valor mais alto que tem ali e vai falar, eu vou taxar 60% disso. O fiscal, ele taxa 60% do valor que ele acha que é o produto. Não venham com esses papinhos de não, mas o valor declarado é 500, como é que o fiscal taxou em 650? Sabe por quê, meu querido? Porque ele pesquisou na internet e ele viu que aquele teu produto que foi declarado 550, no Brasil tá a partir de 1.100. E ele taxa 60% sobre 1.100. Não sobre o que tu acha que é, ou sobre o que o vendedor falou. E ninguém aqui tá falando que isso é o correto ou é o errado. Eu estou falando um fato para vocês. Eu trabalhei e fiz milhares e milhares de envios de mercadorias para fora do Brasil e fiz importações, fiz exportações temporárias, que é um inferno. Fiz vários projetos desse tipo. É 60% do valor que eles acham que é o produto. Então, tipo assim, eu acho que qualquer valor de imposto acima de zero é roubo. Ponto final, acabou, morreu aqui o assunto. Só que existe um motivo de ser 17% de ICMS mais 60%. E eu falei, eu já mostrei, eu já fiz diversos exemplos mostrando isso. Imposto, PC Gamer, Brasil, Shipyard. Né? Eu já fiz vídeo, eu já mostrei, eu já falei várias vezes. Mas não adianta. Tu mostra, tu desenha, tu escreve. E esses bandos de pessoas com filiação consanguínea, eles não conseguem entender. Lá atrás, em 2017, Gabriel Torres, né, o grande mestre do hardware dentro do Brasil, fez um cálculo lá. Ele mostrou que todos os impostos que tem para te importar um produto de fora do Brasil. Como que eu, como que as grandes lojas, como que as pessoas importam produtos de fora do Brasil? Aí tem o imposto de importação, o IPI, o PINS, o COFINS, o ICMS. E o total que deu para trazer uma caixa aqui com 5 caixas de placas-mães, 100 placas-mães, deu um acréscimo de 74% de imposto. Então vocês têm que entender que esse 74% de imposto, claro, tem produtos que pagam um pouco mais, tem produtos que pagam um pouco menos de impostos dentro do Brasil. Só que tem sempre aquele número mágico dos 60%. É que eles não podem botar menos que 60%, porque em qualquer ramo que existe, se eles colocar menos de 60%, não vale a pena você comprar produtos dentro do Brasil, valeria mais a pena você importar os produtos. Então eles colocam os 60% para proteger a indústria nacional de processadores que não existe, para proteger a indústria nacional de placas de vídeo que não existe, para proteger a indústria nacional de montagem de computadores que não existe, para proteger a indústria nacional de notebooks que não existe, para proteger a indústria nacional de peças automotivas que não existe, e assim por diante. Vocês estão entendendo? Então é por isso que se botar um imposto de 10% em qualquer segmento, quebra aquele segmento no Brasil. Se botar piso de cozinha, piso para botar em casa, e zerar o imposto, bota 10% de imposto de importação, tu acha que alguém vai comprar piso? Eu conheço uma pessoa que vende piso. Piso chega a ter mais de 70% de imposto, entendeu? Tem mais de 70% de imposto, mais de 70% de margem, mais de 70% de tudo. O cara paga 5 pila um piso e vende a 25. Mas isso não é a questão aqui. O que eu estou falando é, não existe em Nárnia, vocês falam, não, vamos lutar por apenas 5% de imposto. Eu não sei se é mau caratismo sistemático, eu particularmente não sei se é mau caratismo na sua mais pura essência, tá ligado? Ou se é uma filiação consanguínea pesadíssima, sabe? Tipo, várias gerações de primos tendo filhos, e daí os primos dos primos tendo filhos com primos, e com mais primos, e sabe? Tipo assim, uma cadeia assim de 8, 9, 10, 15 gerações, talvez, de pessoas tendo relações consanguíneas, e para criar uma pessoa com um nível de retardo mental nesse nível. Então, existem duas possibilidades. Mau caratismo ou filiação consanguínea. Não existe outra vertente. Ah, não, mas não, mas... Não, isso aí é a pessoa não sabe, a pessoa não entende dos... Não, não, mau caratismo ou filiação consanguínea. Não existe outra vertente nessa brincadeira. Entendeu? Não existe outra vertente. Então, tipo assim, eu gostaria que os impostos fossem 5% até 100 dólares, 10% até 200 dólares, 20% até 300 dólares, eu adoraria se fosse assim. Porque eu particularmente não compraria mais nada de nenhum fornecedor de hardware dentro do Brasil. Eu poderia importar todos os meus produtos, e eu já falei isso pra vocês.
Eu gostaria de poder entrar aqui no fornecedor lá dos Estados Unidos, comprar os produtos e entregar aqui no Brasil. Pagar 10% de taxa, 20% de taxa e botar o produto na minha loja. Infelizmente não é assim que funciona. Infelizmente não é assim que funciona. E digo isso com muito pesar no coração. E aí a gente tem aquela parada, né? Quando eu falo bem do AliExpress, eu tô errado. Quando eu falo mal do AliExpress, porque o AliExpress merece ter críticas. Produtos sem garantia, produtos ali às vezes de lojas. Eu já fiz uma dezena de vídeos dando dicas pra galera comprar produtos no AliExpress, não apenas na minha planilha, mas pra olhar o vendedor, pra tomar certos cuidados com produtos que estão comprando no AliExpress, entendeu? Enquanto outras pessoas aí, que são guiadas por um mau caratismo, ou simplesmente pelos produtos que dão mais comissão no AliExpress, eles só falam que dá mais comissão, eles não falam assim, eles não dão dicas reais da coisa. Eles são completamente focados e baseados em o que dá mais comissão. Tá ligado? E é, pra mim, tanto faz isso aí também, né, cara? O público deles, né, que faça o que quiser. Mas eu lembro que eu fiz um vídeo, né, lá atrás, alguns meses atrás, eu fiz um vídeo falando que eu sou contra a taxação do AliExpress. Eu fiz um vídeo no canal da ShipArt falando que eu sou extremamente contra a taxação do AliExpress, entendeu? Expliquei o porquê, porque nós temos que diminuir os impostos dentro do Brasil, entendeu? Para que o mercado dentro do Brasil seja melhor. E aí sim nós podemos lutar de igual para igual com o pessoal do AliExpress. Vai ver os comentários daquele vídeo. Não tem nenhum, nem dois, nem dez. Tem dezenas de pessoas falando num vídeo onde eu estou fazendo um vídeo sério, falando que eu sou contra a taxação do AliExpress, comentando assim: ah, tá falando que é contra, mas por dentro tá se dando risada. Ah, tá falando que é contra, mas como empresário que é dono de loja vai ganhar dinheiro pra caralho. Então, cara, me desculpa, cara, se eu tenho que mandar essa galera tomar no cu. Tu me desculpa, irmão. Se eu faço um vídeo falando que eu sou a favor e dando dicas de como comprar no AliExpress, cuida com o nome da loja, eles trocam um nome, uma letra, bota um produto lá, às vezes é golpe, tem muito golpe no AliExpress, assim como tem muito golpe no Mercado Livre, assim como tem muito golpe na Shopee, assim como tem muito golpe na Shein, assim como tem muito golpe pessoal fazendo live stream pedindo donate no tipo, apontei barba pra hardware. Entendeu? Tem muita gente dando golpe na internet. Entendeu? Então tu faz um vídeo daqueles, tu tá sinalizando que tu é a favor, mas na verdade tu é contra. Tu é contra, mas tu tá finalizando que não sei o que lá, porque tá lógico que não sei o que. Eu falei, cara, se me machuca, irmão. Só que aí, nesses momentos que eu paro pra pensar assim, respira, André, respira. Não vai fazer outro vídeo reclamando disso, porque vai vir as mesmas pessoas falar assim: cuida do seu trabalho, não se mete no trabalho dos outros. Ninguém pediu pra você ajudar no nosso abaixo assinado, entendeu? Eu falei, poxa, cara, quer saber de uma coisa, irmão? Eu vou fazer os meus testes, eu vou fazer os meus benchmarks, porque nenhum dessa galera do AliExpress aí faz isso aqui, ó. Nenhum dessa galera do AliExpress aí faz isso aqui, ó. Tudo bem, eles não vão ter os processadores de R$3.500 que eu comprei. Muito obrigado aos membros do canal. Amo vocês. Se não fosse vocês, eu não teria comprado esse processador. Eles provavelmente não teriam gastado quase R$10.000, que foi o que eu gastei, para montar uma bancada para testar os Ryzen 7000. Mas eles fazem isso com os Xeons. Os Xeons 2200G, 2400G. Tem alguém que faz? Por favor, comente para mim. Se você sabe. Tem alguém que faz esse tipo de teste? Com vários íons testando, várias placas de vídeo. Tem alguém que faz? Eu falei, irmão, quer saber? Eu não vou mais reclamar. Eu vou baixar minha cabeça, fazer meus testes, fazer meus benchmarks. Uma boa sorte pra galera do AliExpress aí, que vive disso aí, né? Desejo o melhor possível pra boa parte deles, né? Não pros estelionatários. Mas desejo uma boa sorte pra essa galera. E eu vou trabalhar, irmão. Vou trabalhar, vou ser empresário opressor que vive do roubo, né? O que eu acho estranho, né, é essa galera sinalizar que antes os empresários colocavam o preço que eles queriam nos produtos porque eles poderiam roubar os seus clientes, mas agora, com 17% de ICMS mais 60% de imposto de importação, o produto dele fica tão caro ou até mais caro do que as lojas aqui dentro do Brasil. E aí ele acha que quem tá errado continua sendo as lojas que estão roubando os clientes, mas ele tem que ser imune por algum motivo. E novamente, eu acho isso errado.
Eu acho errado as lojas terem que pagar 74% de imposto de importação sobre uma placa-mãe. E eu também acho errado essa galera se ferrar com a taxação do AliExpress. Então, vamos não taxar o AliExpress, vamos reduzir os impostos ou zerar os impostos dentro do Brasil para que assim o povo se desenvolva. Mas eu falei para vocês, e já falei isso diversas vezes, a questão dos impostos dentro do Brasil, né, em produtos como um computador, ou um tablet, ou um celular, eles são genuinamente, não é para arrecadar dinheiro, não. Não é para arrecadar dinheiro. Arrecadar dinheiro, o governo sabe como arrecadar dinheiro, irmão. Eles cuidam da curva de Laffer, eles... Cara, se o governo quisesse arrecadar dinheiro, eles vão lá, eles sabem que a curva de Laffer já arrebentou o preço da gasolina, já arrebentou o preço do pão, já arrebentou o preço do trigo. Era só baixar aqui, puxa ali, papapá, pum, arrecadava o dobro ou o triplo que arrecada hoje. Só que o governo, ele é muito mais maquiavélico em relação a isso. O pessoal não tá taxando o AliExpress pro pobre ter o primeiro PC, pra evitar que o pobre tenha o primeiro PC, porque eles não gostam do que o pobre... Sabe qual é que é? Não é pra arrecadar dinheiro do pobre. Eles estão fazendo isso para que o pobre não tenha aquele primeiro computador. Não aprenda a programar. Sabe? Hoje tu bota ali, como programar? Aprender a programar, como que eu faço? Como que eu aprendo isso? Como que eu aprendo aquilo? Um computador hoje, um tablet, um celular, é uma ferramenta de evolução, cara. É tipo uma pedra de evolução do Pokémon. Tu encosta na cabeça do cara, o cara evolui. Sacou qual é que era? Então, é muito mais... O buraco é muito mais embaixo nessa questão de, tipo assim, o governo está botando isso porque eles querem arrecadar. Bom, eles querem arrecadar pra pagar lagosta, pra pagar benefício pra funcionário público aposentado que ganha mais de R$500.000 por mês. Eles querem isso também. Só que o bagulho é muito mais maquiavélico do que apenas arrecadação. É mais maquiavélico porque esses caras querem que vocês não evoluam na vida, que vocês não aprendam uma profissão, que vocês não saibam o que é juros composto, ou para onde vão os seus impostos, ou quanto que ganha um deputado, ou os 21 mil que custa por mês o plano de saúde de um deputado. Nada disso. Porque quanto o povo mais miserável e mais pobre, melhor. Porque quem vai ser o próximo parasita que vai chegar lá na Rede Globo e mexer uma cenourinha e falar assim, ó, vota em mim que tu vai ganhar isso aqui, ó. Sabe? Vai mexer um docinho, uma mixaria, uma miséria, uma migalha, entendeu? Um dinheirinho impresso. Vai chacoalhar e falar assim, ó, vota em mim, ó. Se não votar em mim, não vai ganhar a mixaria. Não vai ganhar uma miserinha. Bolsa miséria, vale miséria, auxílio miséria. Não vai ganhar, não. Então o governo quer que essa galera fique lá embaixo, presa, não apenas num curral eleitoral, mas num curral intelectual. Entendeu? Porque, cara, sinceramente, se fosse única e exclusivamente taxar pra arrecadar, eles sabem. Eles sabem o que tem que taxar pra arrecadar. Eles sabem, eles conhecem curva de Laffer, eles têm equipe econômica, eles têm um monte de gente com conhecimento. A moral não é essa. A moral é esmagar o pobre, pro pobre ficar preso lá embaixo. Por que que tu acha que agora vai aumentar o... Vai aumentar agora o imposto sobre consumo de 8% pra 30%? Pobre, não fazer um curso. Curso é imposto sobre consumo. Entendeu? Vai cortar o cabelo, vai fazer a unha. Pobre adora fazer a unha, nunca vi. Pobre adora a francesinha. Adora fazer a chapinha. Adora fazer luzes. Pobre adora essas merda. Saiu de 8% para 30%. Sacou? Você não vai conseguir fazer um curso técnico, você não vai conseguir fazer uma faculdade, você não vai conseguir fazer um monte de coisa. Aí vem o governo, vai fazer o quê? Pô, a faculdade vai subir mais de 20%. Faculdade vai subir mais de 20% agora no reajuste democrático da democracia democrática. Vai subir mais de 20% o valor da faculdade. Sabe o que o governo vai fazer? FIES 2. E aí eu vou dar real. Vim o FIES 2 até eu vou fazer faculdade. Porque eu vou fazer e não vou pagar porra nenhuma. Porque quem fez o FIES 1 e pagou é otário. Quem não pagou, ganhou desconto de 98% do governo. Entendeu? Agora, já tô providenciando minha casa, minha vida, irmão. Já tô providenciando minha casa, minha vida. Que é pra quem ganha até R$8.800 por mês e convenientemente eu ganho R$100 a menos que isso por mês. Vou fazer o minha casa, minha vida. Como irei pagar? Não sei. Então essas paradas do governo, elas são
um pouco mais maquiavélicas do que apenas a taxação da tua plaquinha mãe, a taxação do teu mousezinho. Se você está preocupado, eu genuinamente gostaria que o problema na minha vida hoje fosse eu pensar na taxação do Zion. Eu adoraria que o único problema na minha vida hoje fosse... Eu daria tudo que eu tenho hoje para o único problema na minha vida ser a taxação do Zion. Então me desculpa se eu não apoio essa galera que está fazendo esse tipo de coisa. Porque esses caras, eles não estão apoiando realmente o mercado de PC gamer. Eles não estão apoiando para que o pobre tenha o seu primeiro computador gamer. E vai por mim, eu sei muito bem o que é isso.